O pêssego é uma cultura típica da região de Pelotas, especialmente em Morro Redondo, onde a área de plantio é de 600 hectares e mais de 100 famílias dedicam suas atividades à produção da fruta. Pensando em valorizar essa produção, a pedagoga natural do município criou uma sobremesa que se destaca pela sua originalidade. É o pêssego trufado. O pêssego é uma das frutas favoritas da estação. E aqui no município de Morro Redondo, a originalidade da Ana faz o que já é bom ainda melhor. Ana, explica um pouco pra gente sobre essa receita tão bonita. Este é um pêssego trufado que ele é curtido numa calda com rum e essência de amêndoa. E depois ele tem todo um processo demorado até chegar nessa apresentação aqui, que vocês estão vendo. E no interior dele, no lugar do caroço, da amêndoa dele, a gente tem uma trufa dentro. E depois é banhado no chocolate. E como surgiu a ideia dessa sobremesa? A ideia dessa sobremesa surgiu num concurso promovido pela Secretaria de Agricultura e Emater em 2011, onde me aguçou a curiosidade de escrever uma receita doce e uma salgada. Aí eu criei o pêssego trufado para valorizar a fruta do município, que é o nosso carro-chefe aqui. Ana, e quais são os ingredientes? Para 12 porções de pêssego, você vai precisar de 2 kg de açúcar, 1 litro de água, 12 pêssegos, 2 colheres de sopa de rum e de essência de amêndoa. E para a trufa, você vai precisar de 500 gramas de chocolate meio amargo e 300 ml de creme de leite e 1 colher de sopa de conhaque. Então, Ana, vamos ao passo a passo? Sim, com certeza. Primeiro passo, a gente faz a higienização dos pêssegos, pois eles estão na chácara em exposição a vários insetos que podem passar. A gente usa 1 litro de água e 1 colher de sopa de água clorada. Então deixa de uns 5 minutos. Aí depois pode ser utilizado os pêssegos. Seca. Faz o procedimento de tirar o caroço do pêssego. Este pêssego eu não descasquei, fiz algumas alterações na receita. Estou usando com a casca, porque foi bem higienizada. Então, após a gente descaroçar o pêssego, a gente mergulha ele na calda quente. E o que que leva? Leva 1 litro de água, 2 kg de açúcar, 1 colher de essência de rum e 1 colher de essência de amêndoa. E ele fica nessa calda do pêssego de 5 a 10 minutos, sendo que a gente tem que ficar cuidando para ele não passar do processo, porque senão ele se desmancha na hora de trufar ele. E o próximo passo? O próximo passo, a gente deixa ele de 5 a 10 minutos, a gente retira ele da calda, pega uma peneirinha dessas aqui, para que escorra a calda, porque ele tem que ficar seco, não pode ter muito líquido para a gente poder banhar no chocolate. Depois desse processo aqui, que ele escorreu toda a calda, a gente leva ao congelador para que dê um choque térmico e ele congele para depois nós trufarmos ele. E tem algum tempo aproximado que a fruta deve ficar no congelador? De 1 hora a 2 horas, porque ela resfrie e fique preparada para receber a trufa. Após esse procedimento que ele escorreu a calda, a gente pega os pêssegos que já passaram no congelador e trufa. A gente coloca a trufa dentro de um saco de confeiteiro e de um bico para poder trufá-lo. E como é feita essa trufa? Com 500 gramas de chocolate meio amargo, 300 ml de creme de leite e 1 colher de sopa de conhaque. Aí ela, primeiro a gente aquece o creme de leite e coloca-se o chocolate depois que estiver quente. Tem que usar creme de leite, não pode usar nata, porque ela tem alto teor de gordura, a nata, e aí ela vai desandar a receita, não vai ficar própria para consumo. Sim, então é uma mistura do chocolate com creme de Com leite. creme de leite. E tem um tempo específico para ficar no fogo? Não,
no momento que vê que já derreteu todo o chocolate, coloca-se uma colher de sopa de conhaque e está pronta para... Só que tem que deixar resfriar para te poder trufar o pêssego, porque ela tem que ser firmezinha para... Sim, e aí trufa o pêssego. Trufa o pêssego. É por isso que eu disse num saco de confeiteiro com bico, que a gente coloca dentro da onde foi retirado o caroço, a amêndoa, e trufa-se o pêssego. Após trufá-lo, a gente leva novamente ao congelador para ele ficar bem resfriado, para depois a gente dar o banho no chocolate. Próximo passo é banhar o pêssego no chocolate, onde a gente derrete o chocolate em banho-maria, sendo que eu tenho a panela apropriada. Tem muitas pessoas que não têm, né? Muitas agricultoras que não têm. Pode também se fazer um aperfeiçoamento. A gente usa uma panela mais larga embaixo, com uma base com água quente, coloca uma panela menor com o chocolate para que ele faça, que ele derreta e assim possa ser usado. Sim, e é só o chocolate mesmo? Só o chocolate. E aí a decoração, usa da criatividade de cada pessoa. Depois do passo a passo, é só esperar esfriar e a sobremesa está pronta para ser consumida. Se for guardá-la, é importante que ela permaneça em local resfriado e a sua validade é de no máximo 3 dias. E depois de todo esse processo, aquela fruta que a gente viu lá no início deu origem a essa linda sobremesa. Vamos provar a receita então, dona Ana? Sim, com certeza! Então saborei o nosso pêssego trufado. Muito obrigada. Realmente, é muito bom. Prestigie. Que bacana, hein, Ellen? Agregar valor à produção com essa fruta que, por si só, já é uma delícia. É mesmo uma ótima ideia. Lembrando que as nossas receitas e as reportagens estão no site www.emater.che.br e também no endereço youtube.com/ematerrs. Você também pode assistir o programa através do endereço tv.emater.che.br.